Pô, equipe de rádio patrulha tá deslocando pro QTH o mais rápido possível, que é CL. Guerreiro, fica atento aí, vamos deslocar pra lá. A chuva não passa, achei que a chuva fosse passar, mas tá demorando, vamos lá. Cara, mod gráfico tá insano, tá não? Fala aí. Fala aí, meus queridos. Estamos começando mais um episódio de GTA V, Vida Policial. Quem fala com vocês é o Old Bob. Denúncia de tráfico de drogas. Pessoal vendendo droga aqui na região. Tá chovendo pra caramba, tá de noite. E não tem o que fazer, irmão. A gente trabalha a qualquer horário. Aí, deixa assim, vamos na tranquilidade aqui agora. Vamos na miúda. Deixa o like, comenta o que vocês estão achando. E se você for do Mato Grosso, comenta de qual cidade que você é do Mato Grosso. Eu quero saber. Galera do Mato Grosso está assistindo nossos vídeos aí, sempre aqui no canal dando aquela moral. Segundo o Copom, passou tráfico de drogas. Vamos olhar, já vou com a quadrada na mão. O pessoal pediu pra gente poder trazer com a webcam. Hoje tá aí a webcam pra vocês, hein? Patrulhamento noturno. Comenta se vocês gostam de vídeo à noite, tá? Com esse gráfico, chovendo. Tomara que a chuva passe logo, mano. Ó. Desembarca, o cara tá na rua de baixo. Copom, o indivíduo tá no visual, quer CL? Não dá cara não, guerreiro. Cuidado, tem um cara lá na rua, na parte de baixo. Pegou já? Cautela. Comigo, vem comigo. Tô sem lanterna, cara. Ó, o vacilão aqui, ó, de pistola. Vamos revistar o corpo dele. Ô, Copom, manda a equipe do ML aqui no local do QTH, que é CL. Sete pinos de pó, um par de soco inglês. Ô, Copom, verifica pra mim aí. Jaimito Vega, 26/6/2000. Consta que o indivíduo é procurado na justiça. Quer CL, Copom? Não é mais não, quer CL? Já era, rapaziada. Esse aqui é saco preto pra ele. Deixar o farol ligado pra poder ajudar o pessoal aqui, ó. Vai vendo, vai vendo. Patrulhamento noturno hoje. Vamos molhar tudo aqui a farda. Molhar o coturno. Tá aí, ó. Rabecão pra ele, ó. Foi trocar tiro, tava vendendo droga na região. Ligaram pro 190. A gente chegou, o cara meteu bala. Posso fazer nada. Vai, cola, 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 cola. Cola, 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 cola. Cadê o cara da moto, irmão? O cara da moto passou voado aqui, irmão. Quebrou direito, é ele? Calma, calma, calma. Vambora. Acho que é ele. É ele? É ele mesmo. Ô, Copom, indivíduo na motocicleta roubada. Que esse ele foi avistado já. Mano, agora pegar esse cara nessa chuva, meu parceiro. Vai rachar a cara aqui, fica vendo, ó. Chamar o pessoal das motos pra poder ajudar. Nossa, o cara já tá lá em cima, irmão. Vai vendo, vai vendo. Achei que ele fosse bater agora, hein?
Chegou o apoio das equipes de moto? Só vamos, vai fugir não, vagabundo. Patrulhamento noturno, irmão, do jeito que vocês gostam. Só o breu. Cara, que breu que é esse, irmão? Tomar cuidado, senão quem vai pro limbo sou eu. Ó, quase que eu bato um policial aqui. Tô enxergando nada, mano. Confesso que eu não tô enxergando nada. Ô, nóia, sem capacete. Motinho roubado, sem placa. Ele devia estar lá na rua com o cara que tava roubando lá, vendendo droga. Vai, filhão, encosta aí, Joe. Bora. Vai, bate, bate. Boa, garoto. Isso. Isso. Vai tentar correr, vai tentar correr, ó. Vai aonde, filho? Tá na mão já. Tá na mão, rapaziada. Deixar o farol aqui pra ficar mais fácil pra gente poder trabalhar. Tá na mão, mete o grampo nele, guerreiro. Vou pegar a motocicleta aqui, TKS todas as unidades. Vocês são brabo. A motinha do vagabundo aqui, irmão. Tá na mão. Moto sem placa, ó. Moto nem placa não tem CGzinho, ó. Vamos revistar aqui a motocicleta. Nice. Deu bom, ó. Olha isso, mano. 6 latas de cerveja vazia. Tem 10 saquinhos com 5 gramas de pó, cara. O cara tava vendendo a coca aqui, ó. A droguinha. É, meu querido. Casa caiu, filho. Afasta as pernas aí, meu querido. Agiliza. Deixa eu ver o que você tem aí. Vamos ver. Papel com o nome de endereço de várias pessoas, 3 pedras de crack, o lockpick, provavelmente foi o que ele usou pra poder roubar a motocicleta. Copom, verifica pra gente aí. David Rodrigues. 16/2/1996. Até o momento aí está sem novidade. TKS, Copom, o indivíduo tá na mão. Tá aí, rapaziada, pegamos um ladrãozinho de moto aqui, ó. Moto roubada. Provavelmente ele tava com aquele cara que tava vendendo droga lá, que meteu bala na nossa equipe. Só que a casa dele caiu, ó. Patrulhamento hoje como? Noturno, só o breu do breu, escuro pra caramba. E é isso, mano. Chama o guincho pra levar a motocicleta. O guincho já está a caminho. TKS, bora levar o vagabundo pra DP? Minha farda tá como hoje, irmão? Tá aí. Entrei, guerreiro. Vamos levar ele pra DP mais próxima. Pessoal, comenta aqui embaixo se vocês gostaram do vídeo de hoje, se vocês conseguiram ver o patrulhamento, se ficou legal de noite pra vocês com esse modo gráfico, com a chuva. Eu quero que vocês comentem se ficou legal, se vocês estão conseguindo ver direitinho pelo celular ou pela televisão, se o gráfico tá legal, se patrulhar de noite fica legal pra vocês aí, beleza? Deixa o like, tamo junto, boa semana a todos. Mato Grosso essa semana, quero ver geral colando aqui no canal, 2 vídeos por dia, então ativa o sininho, fechou? Tamo junto, valeu, fui. Levar esse vagabundo aqui, ó, a caminhonete já levou a moto. Que chuva, irmão.